Se você já de escola vestibular chegando em uma escola pública para fazer dona de casa, para de estudar no caderno dividido de metade dos ovos $10. O professor corrige a aula já acabou, aí, mas o professor continua explicando, tentando acalmar minha mãe depois de ter irritado ela. Saio com minha roupa facada e sua mãe pede para você ensinar ela a mexer no celular pela 40ª vez. A zoeira tá forte hoje. Imagem normal. Quando o professor começa a explicar uma questão para outra pessoa no meio da prova. Eu Meu sou gato leão só e a dorme gente e não vai come assim. combinar por causa Quando o disso. cabeleireiro erra o corte, professora manda você tirar o boné. Você é touro. Certeza vou ir bem nessa prova. Eu recebendo a nota. Se inscreva. Aí